Eu irei conversar com o Renato Bezerra, ele é presidente do Partido Verde aqui no município de Itapajé, o PV, inclusive, que detém a maior bancada de vereadores na Câmara Municipal, com 3 representantes. Renato, como está o Partido Verde, PV, se estruturando para as eleições de 2024? O partido está em dias com o TRE? Como é que está o partido, então, para essas eleições? O PV está todo ok na sua, em termos de estrutura? Quero ressaltar que sim, está 100% apto, né, a participar de mais um pleito aí 2024. E estamos à disposição dos nossos pré-candidatos, né, os que já estão filiados e os que não estão filiados ainda. Sinta-se à vontade para poder vir participar dessa democracia no PV. Algum tipo de convite para que pessoas interessadas em se filiar ao partido procure você, a presidência, para fazer uma filiação, algum tipo de ação nesse sentido de captar pessoas que possam estar integrando o PV para essa eleição? Sim, a gente tem feito campanha interna, né, e os já filiados sempre trazendo mais novos filiados, né, para o PV para poder participar aí dessa democracia que é a eleição. Tem acontecido encontros de alinhamento do partido? A gente faz aqui na nossa sede aqui do PV, que é na rua Tom Pereira de Melo, número 200, às vezes acontecem algumas reuniões e a gente tem, graças a Deus, tido sucesso. E a gente clama, né, o amigo que tem pretensão de se candidatar em 2024, que sinta-se à vontade aí para poder procurar aqui o PV na rua Tom Pereira de Melo, número 200, para se filiar, para participar dessa democracia. Desses encontros, já tem nomes de pessoas que já se lançaram ou se apresentam como pré-candidatos pelo PV? Sim. Agora eu queria deixar em off no momento, porque não tenho autorização dele para falá-lo. O que eu tenho para dizer é a minha pré-candidatura, né? A minha, sim, eu posso já ressaltar que estou pré-candidato a 2024. Renato, em relação à majoritária, o PV já tem algum nome, ou já tem conversado, tem tido algum alinhamento com algum desses pré-candidatos a prefeito em Itapajé? O PV já tem esse pensamento de com quem deve ou com quem irá marchar numa majoritária? Não, ainda não. Até o momento a gente está nessa linha, mas nada impede que a gente, no futuro, a gente sentar e conversar com os pretensos candidatos, né? E fazer parte de uma federação. O PV hoje está numa federação em que compõe-se com outros 2 partidos. E estando na federação, isso não vai determinar mais ou menos, não vai determinar os rumos que o PV deverá ter para uma majoritária? Sim, eu acredito que essa federação não é necessariamente assim, você vai ter que sair, você tem que ficar, né? Porque foi algo decidido lá atrás que vai até o final agora de 2024, se salvo não me engano. Mas eu acredito que aqui em Itapajé é o PV que tem que fazer essa ressalva, né? Porque nós, até mesmo porque nós temos 3 cadeiras de vereadores aqui em Itapajé, é do PV, né? Então eu acredito que possivelmente seja nós, né? Na federação, o PV compõe com quem atualmente? Aqui em Itapajé, temos o PT e PCdoB, né? Essa é a federação aqui em Itapajé, né? Renato, eu te agradeço pela sua entrevista. Ele deixa à vontade para as suas considerações finais. Sua mensagem que você queira repassar para todos que lhe acompanham nesse momento, através aqui dessa entrevista, você, como hoje presidente do Partido Verde no município. Fique à vontade para as suas considerações finais. Agradecer a oportunidade que a Atitude FM está me dando mais uma vez, está participando. Agradecer você pela oportunidade também. E pedir aos nossos amigos itapajenses que queiram se filiar ao PV, a gente está de portas abertas para receber. Um forte abraço, que Deus abençoe a todos. Com imagens de Márcio Chaves, repórter Maicon Rios para o Jornal Integração.